Alô você! Alô você! Você que está pensando em fazer aquele delicioso churrasco no final de semana. Chegou o acendedor rápido para churrasqueiras Fênix. Chega de ficar sofrendo, colocando óleo, papel para acender o fogo. O acendedor Fênix é muito prático. É só pôr fogo no pavio e pôr o carvão. Ele fica até 15 minutos queimando. Acendedor Fênix, a sua melhor opção. Você encontra em todos os mercados da sua cidade.